varanos africanos sabem que os montículos de cupim abrigam muitos animais diferentes. Os mangustos anões que vivem dentro dos montículos são muito rápidos para o varano, mas a naja cuspideira é mais lenta que o lagarto e é uma de suas presas. Cuspideira é uma cobra grande para o varano atacar, mas o lagarto não se intimida com o aumento do capuz. Suas pálpebras especiais protegem seus olhos caso a cobra lance seu veneno. A cobra morde o lagarto, mas sua mordida não tem nenhum efeito. Ou a pele escamosa do lagarto é tão dura que as presas da cobra não conseguem penetrar, ou o lagarto tem alguma imunidade ao veneno da cobra.